Fiquei decepcionado por não ser incluído nessa lista, né? Fiquei decepcionado. É o seguinte, eu come, o meu comentário anterior é, está, foi o começo de, desse comentário que eu prossigo agora. O sujeito que está no PT e apoia a, o Lula, né? quer que o Lula volte à presidência da República, e diz que o Lula ficou 111. Uh, fins de semana num sítio que não é dele, é de um amigo. Que o Lula não ganhou dinheiro com maracutaias no exterior envolvendo BNDS e ditaduras amigas, né? africanas ou sul-americanas. Que o Lula não ganhou nenhum presente de empreiteira, que não está metido no petrolão. Esse cara é obrigado a dizer que todo mundo tem seu preço. Que não existe gente honesta, ele tem de se justificar, porque senão ele não dorme. Então ele deve acreditar mesmo, não é possível que alguém comente livremente, porque ele não é livre. Ele é prisioneiro de um partido que virou, virou bando, ele é devoto, está preso a esse partido. Então é o seguinte, né? esse cara, acho que todos nós, quando emitimos alguma opinião, Estamos recebendo alguma coisa. A Ana disse tudo, mede os outros pela própria régua. Ele faz isso. Estou afirmando agora que a CPI é que tem um bando de malandros ali dentro. E gostaria também de ser convocado para dizer se justificar o que eu estou dizendo agora. Afirmo que a CPI abriga um monte de delinquentes e eu gostaria muito de apontá-los. Pessoalmente. Convoquem, não queriam a, a atingir a jovem Pan. Então, sejam específicos aí, tenham coragem. O que eles queriam é pegar um programa, como eles queriam acuar um programa como o Isso. É isso que eles queriam. Então convoque. Um de nós aí, a gente falaria. Eu gostaria de ouvir uma pergunta do Renan, o que que, eu, o que, que aconteceu, por que, que eu disse tal e tal coisa. Eu falei, não, primeiro você vai justificar aí os seus inquéritos e processos e os crimes que você cometeu, e você mesmo. Né? Vou chamando de você, porque ele não merece nem homenagens retóricas, tá? porque se trata de um corrupto conhecidíssimo. aí tá, vem, é presidida essa CPI, por uma capivara que governou o Amazonas. Então, eu repetiria isso, na frente deles. Não, eles querem quebrar o sigilo bancário da, da Jovem Pan. Não. Digam qual, quais foram as fake news que alguém aqui divulgou, quem divulgou, qual é a fake news e quando isso aconteceu. É uma boa né, não ouvir a gente, porque aí vocês vão ouvir. O que o povo pensa de vocês?